Dia nascendo, gente acordando, tralha montada, vamos pescar. Água correndo, peixe brigando, nessa toada fisgar e soltar. Rio, riacho, lagoa, montanha, o que me acompanha, a saudade de lá. Eu trago no peito amor pela pesca e faço uma festa na hora de voltar. Vida livre, vida bela, vida solta é a vida que eu quis. A natureza me leva para onde serei feliz. Vida livre, vida bela, vida solta, vida feliz. Tenho a natureza sem pressa. Amigos do peito, amigos da pesca. Bom, gente, estou aqui com Cesário hoje, né, Cesário? Isso. Da cidade de Piedade, né? Isso. Que tem um rancho aqui nessa maravilha, aqui no sertão, que é a Cachoeira da Fumaça, né? Não, que é Cachoeira Jurupará. Jurupará, mas a turma... O nome fala Cachoeira Fumaça, mas o nome... Fumaça é outra, É, que está entre essa e a França. Lá, que é na Regis Bittencourt. Isso. A gente já pescou lá. Uhum. E eles falam também Fumaça, mas na verdade é Jurupará, né? É, aqui é Jurupará. E um lugar maravilhoso, gente. Hoje a gente vai tentar fazer um programa de traíra na tilápia, na miçanga, no jig. Depois nós vamos falar para vocês e vamos contar quanto tempo você está aqui. Eu estou aqui desde que eu comprei essa propriedade, foi em 1990. 90. Tá com 26 anos. 26 anos, né? É. Mas que você pesca aqui na represa? Eu pesco aqui desde dia 20 de maio de 1960. 60, gente. E tá aqui as varinhas, né? É. Escado, tilápia, nas baratinhas, né? Isso. E o interessante, você fez uma música. É, uma aqui, música que além de pescador, é violeiro, é cantor, né? E fez uma música aqui da represa Jurupará, né? Que tem uma fala muito fumaça. É. Vamos escutar então essa música, essa homenagem que esse pescador violeiro aqui fez essa música para nós. Vamos escutar? Vamos lá. Vamos lá então. Rabisquei essas palavras com muita inspiração, falando da cachoeira e de todo o sertão. Represa da água azul, não existe poluição. Lá eu vivo sorrindo, cuidando do paraíso, e o homem não pôs a mão. Pai, eu faço a minha ceva e pego peixe de montão. Os tangará canta e pula, faz a sua marcação. Todos pássaros canto livre, lá não existe prisão. Lá é mesmo uma beleza, preservar a natureza só alegra o coração. Ai, coisa linda! Saíra de 7 cores aparece encantando. Quando vai escurecendo, os urus já estão piando. E a gente pega peixe em todo mês do ano. É mesmo com alegria, Deus ainda desconta o dia que a gente tá pescando. Coisa boa que é pescar, hein?
Por canta no brejo, na serra canta os pavão. O nhambula na baixada, o macuco no espigão. Trato bem os meus amigos, pois é minha tradição. Alegria eu ofereço, a coisa que vem de berço é a minha educação. Ai, maravilha, Cesário. Viu? É uma coisa feita ao natural e muito bonita. Emociona, né? Num lugar desse, Mata Atlântica, a gente escutar esse ponteado de viola, essa composição que você fez aqui para a represa. Maravilhosa, viu, Cesário? Vamos, pode falar. Dá pra gente subir até na sede da gente ali. Eu vou colocar umas bananas lá para vocês filmar os tucanão comendo na mão da gente. Assim. Ah, então vamos fazer isso. Vamos aproveitar agora e mostrar, né? Os tucanos comendo umas bananas lá. Passarinho que eu trago. Passarinho lá, daqui da saíra, 7 cores. Olha que coisa linda, rapaz. Então, vamos lá então mostrar para vocês. Vamos nessa. Bom, gente, chegamos aqui na casa do Cesário, essa figura que a gente viu lá cantando. E ó, os passarinhos 7 cores, esse é outro, né? Ó, eles vêm tomar água aqui, gente. Isso é tudo passarinho da mata, dessa Mata Atlântica. E lá na frente está o tucanão. Olha o tucano, gente. Esse tucano, segundo o Cesário, é natural aqui dessa região, aqui da Cachoeira da Fumaça, né? Olha as andorinhas aí. Andorinhas não, beija-flor. Beija-flor. Esse é o tucano mais arisco, qual que é? Bico preto. E segundo ao Cesário, ele vem comer da mão, cara. Vamos ver se vem, né, Cesário? Olha lá. Aqui não é um só, é bastante. Oh, que coisa linda, não, gente? Muito bonito, né? Agora, quando é o mês que vem, que tá mais frio, não tem fruta no mato. Então, quando eu chego com a caminhonete aqui, porque eu compro as coisas para trazer para eles aqui. Eu chego aqui, eles quase estão tudo aqui na jabuticaba. Estão esperando, né? Você vê como que é, gente. Vem todos comer aqui na hora, que eles sabem que chegou a comida para eles. Chegou a comida, chega. E isso é tudo natural, da natureza, né? Selvagem. Tá aí na mata e vem aqui nessa maravilha, né? Além de pescador, compositor, cantor, essa figura também tem esse coração de tratar dos bichinhos, né, gente? Diferente de muitos lugares que a pessoa tira da natureza, né? Então ele vem pra cá e cuida, né? Cuida da natureza. Entendeu? O que eu sempre falo ao beija-flor. Olha que coisa linda. O que eu sempre falo pra vocês, gente, a gente vir pra um lugar desse, né? Pegar, comer um peixinho, aí tudo bem, você pega um peixe para você consumir. Mas o que não pode, gente, é depredar, acabar com a natureza, né, gente? Que isso daqui não tem preço. É uma coisa que a gente vem e se emociona, né? Com esse lugar, com essa represa maravilhosa, com os animais, com os peixes. Ó, o beija-flor na minha frente tomando água. Daqui a pouco é capaz que o tucano venha. Então, um negócio maravilhoso, gente. Não tenho palavras, né, para agradecer, né, a Deus, agradecer a todos de estar esse tempo nesse programa e tendo essas imagens que ficam na mente do nosso coração e de poder mostrar um pouquinho de tudo isso que eu sinto, né, na natureza, de estar, para passar para vocês, telespectadores aí do Amigos da Pesca. Olha que coisa mais linda. Eu vou falar para você, é uma coisa sem preço de estar aqui e poder presenciar essas imagens, né? Uma coisa maravilhosa. E vamos encerrando essa matéria com o seu Cesário, com esses beija-flores se alimentando aqui, tomando a água, no som dessa viola maravilhosa. Com muita inspiração, falando da cachoeira e de todo o sertão, represa da água azul, não existe poluição.
Lá eu vivo sorrindo, cuidando do paraíso que o homem não pôs a mão. Lá eu faço a minha ceva e pego peixe de montão. Os tangará canta e pula, faz a sua marcação. Todos pássaros canto livre, lá não existe prisão. Lá é mesmo uma beleza preservar a natureza, só alegra o coração. Ai, coisa linda! Saíra de 7 cores aparece encantando. Quando vai escurecendo, os urus já estão piando. E a gente pega peixe em todo mês do ano. É mesmo com alegria, Deus ainda desconta o dia que a gente tá pescando. Coisa boa que é pescar, hein?